sua casa, da sua família. Tem gente invejando tua família? Tem gente tentando puxar o tapete da tua família? Não vai para debaixo da cama nem para de trás da porta. Olha para tua irmã e fala assim, ó, guerreira. Olha para teu irmão e diga, de pé. E tira essa carinha jururu do rosto. Amém? Vamos adorar a Deus com o hino que fala sobre eu e a minha casa, do louvor, do CD Apenas Uma Voz. Número 2. Nenhuma praga, chantagem, contenda, inveja, frieza, nem mesmo feitiço vão prevalecer contra a minha família. Eu digo daqui que a minha casa não seja dada para com Deus. Com tudo ele estabeleceu comigo uma aliança. Se eu crer, serei salvo eu e a minha casa. Se eu crer, ele guardará essa aliança até mil gerações. Que coisa linda! Ainda que meus filhos não frequentem sua casa. Olha que Deus maravilhoso. Ainda que minha casa não mereça os seus cuidados, se eu clamar, Deus me responderá e abrirá pra nós as comportas do céu. É hora de você cantar com ousadia, querido. Quem estiver perdido vai se achar. Aquele que partiu em breve vai voltar.
Jesus com